espera de não deixar armado aí. Bom dia, povo. Estamos aqui. Acabamos de chegar. Diazinho de acampamento. Vamos montar agora. Pescador Dalvir. Tá aí o nosso parceiro Sérgio aí, ó. Chegamos! Chegamos agora, ó. Bora pescar! Vamos montar acampamento aí, ó. Lugarzinho show de bola. Aqui tá já a barranca do rio aí, ó. Levamos um pouco de azar que tá chovendo. Mas não vai dar nada não, não tem vento. Então eu acho que não vai atrapalhar a nossa pescaria não. Entende? Um lugar bonito. Um baita de um taquaral aqui, ó. Que já serve de barraca, mas mesmo assim trouxemos as nossas barracas. E é isso aí. Vamos ver se vai sair um peixinho aí. Daí a gente vai postar na foto aí pra vocês. Valeu, galera. Isso aí. Valeu, Davi. Valeu, um abraço.